A principal causa de tremor no corpo é, obviamente, o frio, situação que faz com que os músculos se contraiam para aquecer o corpo. Entretanto, existem outras diversas causas de tremedeiras, tanto desencadeadas por momentos de ansiedade, consumo de substâncias estimulantes, provocadas por doenças neurológicas e musculares, SNDO, que um é as principais são a doença de Parkinson, o tremor é essencial e o tremor fisiológico exacerbado. Os principais locais do corpo afetados pelo tremor são os braços ou pernas, cabeça, o pé, ou a face, e podem ser tremores de tipos variados, ou em movimento, unilateral ou bilateral, podendo ou não estar relacionado a outros sintomas como desequilíbrio, mente rígidos dos músculos. Assim, as principais causas de tremor incluem dois pontos. Um ponto RISEDANSIEDAD é quando você está ansioso, estressado ou com medo, o sistema nervoso é ativado para que o corpo esteja mais alerta para reagir a qualquer situação perigosa, sendo esta situação conhecida como ataque-fuga. Assim, é liberada uma corrente sanguínea, uma grande quantidade de hormônios estimulantes, como a adrenalina, que provoca uma contração de todos os músculos de forma a preparar o corpo para qualquer resposta. Essa contração pode ser traduzida em diversas sensações, como dor, tremores, espasmos e câimbras. Como tratar dois pontos para diminuir os tremores e outras reações derivadas da ansiedade, necessários e acalmar, o que pode ser feito com respirações profundas, estressante. Caso isso não seja possível, ou a reação seja muito intensa, necessária uma avaliação médica, que pode indicar medicamentos ansiolíticos, como o clonazepam, ou fitoterápicos, à base de valeriana ou camomila, por exemplo, depender de cada caso. No caso da ansiedade ser crônica, é recomendado acompanhamento psicoterapêutico para tentar mudar as ideias e pensamentos das situações que desencadeiam a ansiedade e mudar as respostas por meio de outras estratégias. Dois pontos DIMINUNCDOACRNOSANGUE a diminuição do açúcar pode acontecer tanto em pessoas diabéticas quanto em pessoas sem diabetes, sendo a principal causa em diabéticos a administração errada da dose de insulina ou técnica inadequada para a aplicação. Nas pessoas sem diabetes, pode acontecer quando você passa muito tempo sem comer ou depois de ingerir grandes quantidades de álcool, por exemplo. Além disso, os tremores da hipoglicemia podem ser acompanhados de sensação de fraqueza, palpitações, visão turva e convulsões. Como tratar dois pontos: é necessário comer ou beber algum alimento ou bebida açucarada e de fácil digestão, como um suco de laranja ou um doce, por exemplo.
Entretanto, vírgula, as hipoglicemias devem ser evitadas, vírgula, e para isto, vírgula, acento agudo, NSESS, acento agudo, RIONATIOFICARMAISDE, 3 horas sem comer, vírgula, além de evitar alimentos ricos em carboidratos com digestão muito rápida nas refeições, vírgula, preferindo alimentos com baixo índice glicêmico. Veja como deve ser a dieta para evitar a hipoglicemia reativa. 3. O consumo de substâncias estimulantes, vírgula, COMOCAFI, acento agudo, NAPRESNTE, em chás e cafés, vírgula, OBEBIDASENERG, acento agudo, TICASQSONTE, acento circunflexo, M, taurina, vírgula, glucuronolactona ou teobromina, vírgula, por exemplo, vírgula, TAMBE, acento agudo, M, ATVOSISTEMANLVOSOESTIMULA, o corpo, vírgula, POISIMITA, a sanidade, RANALINAEPROVOCA, a diversas reações, vírgula, como tremor. Como tratar? 2. Deve se diminuir o consumo dessas substâncias no dia a dia, vírgula, pois, vírgula, além do tremor, vírgula, podem induzir ao aumento da pressão arterial e acelerar os batimentos cardíacos, vírgula, devendo se optar por alternativas naturais para aumentar a energia e diminuir o sono. Veja nossas dicas de alimentos para ter mais energia. 4. Acento agudo, DIOS. Alguns medicamentos podem causar tremor de várias formas diferentes, vírgula, SNDOQUOMAISCOMUNE, acento agudo, QSAOSAM, estímulo do sistema nervoso, vírgula, com OCONTSSOMAL, GUNS, antidepressivos, vírgula, ANTICONVULSIVANTE, só broncodilatadores para asma, vírgula, por exemplo. Já outros tipos de medicamento, vírgula, como haloperidol e risperidona, vírgula, por exemplo, vírgula, podem causar o tremor ou intoxicar regiões do cérebro responsáveis pelos movimentos, vírgula, e induzem uma condição semelhante ao Parkinson, vírgula, sendo por isso é chamada de parkinsonismo, vírgula, COM, tremor, vírgula, rigidez dos músculos e desequilíbrio. Como tratar? 2. Quando um remédio causa tremor, vírgula, é necessário informar ao médico, vírgula, para avaliar a possibilidade de mudança do medicamento usado. DORNCCLAASQUETODEMCAUSARTREMOR. Quando os tremores não são provocados por nenhuma das situações anteriores, vírgula, ou quando os se tornam persistentes e intensos, vírgula, podem ser sinal de doença neurológica, vírgula, sendo importante uma consulta médica para correta avaliação. Nesses casos, vírgula, as doenças mais comuns são 2. TREMORFISOLO, acento agudo, GCOEXACERBADOTREMORFISOLO, acento agudo, GCO, está presente em todas as pessoas, vírgula, mas costuma ser imperceptível, vírgula, entretanto, vírgula, ALGUMASPSSOASPODEMTERESTASQUAC, cedilha, ativo, ODF, ORM, a exagem, nada, vírgula, O, Q, U, E, F, A, Z, C, O, M, Q, U, E, H, A, J, T, R, E, M, E, D, L, I, R, A, S, durante a realização de movimentos, vírgula, como escrever, vírgula, costurar ou comer.
leve ou piora dos sintomas em situações de ansiedade, cansaço, uso de algumas substâncias, como café ou bebidas alcoólicas, por exemplo. Como tratar dois pontos casonas e já muito incômodo, este tremor não precisa ser tratado ou não causar escusas à saúde, mas em casos mais graves, os sintomas podem ser controlados com o uso de um medicamento beta-bloqueador, como o propranolol. O-T-R-A-T-A-M-N-T-O-F-A-R-A, acento agudo, M-A-I-S-E-F-E-I-T-O-S-E-F-O-R-E-M-O-D-S-E-R-V-A-D-A-S-E-T-R-A-T-A-D-A-S-E-A-S, causas que desencadeiam o tremor exacerbado, como uso de remédios ou ansiedade. Dois ponto tremor, tipo de tremor também é muito comum, principalmente nos braços e mãos, mas também pode ocorrer na face, voz, língua e pernas, acontecer durante a realização de algum movimento ou ao permanecer em uma posição, como é usar durar um objeto pesado por muito tempo, por exemplo. Sabe-se que o tremor é essencial está relacionado à genética, mas a sua causa ainda não foi totalmente esclarecida, e pode acontecer em pessoas de qualquer idade, sendo mais comum em idosos. Os sintomas também podem piorar em situações de estresse, ansiedade e uso de algumas substâncias estimulantes, como bebidas como álcool. Como tratar dois pontos, os casos mais leves não precisam de tratamento, mas se houver interferência nas atividades cotidianas, se como comer e escrever, deve ser tratada como uso de remédios como propranolol e aprimidona, prescritos pelo neurologista. J acento agudo é M C A S O S M U I T O G R A V E S O U Q U E N A T O M E L H O R A M. Por remédios, existem procedimentos como a aplicação de toxina botulínica ou instalação de estimuladores cerebrais, que podem ajudar a controlar os sintomas. Saiba mais detalhes sobre o que é e como tratar o tremor é essencial. 3. Acento agudo, uma condição degenerativa do cérebro, CARSTERIZADAPORPROVOCAR, tremor em repouso, que melhora com a realização de movimento, MASQUE, acento agudo, ACO. MPANHADADE, rigidez dos músculos, LNTIFICACDILATIODOSMOVIMNTOS, desequilíbrio. Sua causa, apesar de não estar totalmente conhecida, é devido a um desgaste de regiões do cérebro responsáveis pela produção de dopamina, um importante neurotransmissor cerebral. Como tratar dois pontos, o principal medicamento utilizado é a levodopa, QUAJODARETORQUANTIDADE, da dopamina cerebral, MASOUTROSRAM, é acento agudo, DOSQUETAMB, é acento agudo, MSATOUTILIZADOSPARAMLHORSSINTOMASSATOBIPERIDENO, mantadina, selegenina, DR, homocretina e pramipexol.
Também é importante a realização de fisioterapia e terapia ocupacional para aliviar os sintomas e melhorar a qualidade de vida destas pessoas. Saiba mais sobre como identificar e tratar o mal de Parkinson. TRASDOLCS e outras doenças que estimulam o sistema nervoso, e também podem desencadear momentos de tremor, sangue ou hipertireoidismo, intoxicações por metais pesados, como chumbo e alumínio e síndrome das pernas inquietas, que é um distúrbio do sono caracterizado pelo movimento involuntário dos pés e das pernas. Saiba reconhecer a síndrome das pernas inquietas. Também há outras doenças cerebrais mais raras, que causam tremor ou outras alterações do movimento, como Parkinson, acento circunflexo, sequelas que vírgula doença de Wilson, vírgula síndrome da múltipla disfunção em dois órgãos, vírgula por exemplo. O tremor deve preocupar, sendo necessário ir ao médico, quando é intenso a ponto de atrapalhar as atividades do dia a dia, piora progressiva, se tornando persistente. Nesse caso, é importante agendar uma consulta como clínico geral, neurologista ou geriatra, para avaliação do sintomas físico, se necessário, exames de sangue ou de tomografia computadorizada do cérebro e barra ou de outras partes do corpo para determinar a causa do tremor. É importante informar ao médico sobre a sua condição, isso porque no caso dos diabéticos os tremores podem acontecer devido a doses incorretas de insulina ou técnica errada de aplicação, em outros casos pode ser devido ao uso de algum outro medicamento. Dessa forma, essa informação torna-se importante para o médico avaliar a relação entre o medicamento, dosia e o tremor, possa indicar a mudança ou suspensão do medicamento. Revisão técnica por dois pontos. Gonzalo Ramirez, estudante de medicina e psicólogo.